Mano, tinha positivo, é, a situação aqui, um veículo. Já passou, pai. Dentro do estacionamento do Senac. Já passou pro bombeiro já. Senai. Porra, já. Senai. Senai, né? De qual forma que tem a cura? Senai. Tá em chama. Caminhão novo, né? Explosões, por sinal, a cabine já tá totalmente tomada pela chama.